Obrigado, Sr. Presidente. Senhoras deputadas Joana Mortágua e Paula Santos, obrigado pelas questões colocadas. Eu gostaria de, respondendo às vossas interrogações, dizer o seguinte. Eu penso que, apesar de tudo, alguma coisa deve estar a mexer na direita. Há um senhor deputado que sempre se fala de educação, faz um ataque aos sindicatos e fala na extrema-esquerda. Hoje já nem atacaram os sindicatos, já nem falaram na extrema-esquerda. Há outros deputados da direita que sempre que se fala nisto dizem que o Conselho Nacional de Educação estaria contra. Hoje já não vieram dizer isto. Talvez por terem consciência de que houve alguém que tentou que o Conselho Nacional de Educação se pronunciasse contra este modelo integrado de avaliação e o Conselho Nacional de Educação não seguiu essa iniciativa e o Conselho Nacional de Educação mandou meter esse parecer negativo na gaveta. Talvez por isso abandonaram o argumento da extrema-esquerda, abandonaram o argumento do Conselho Nacional de Educação. Também às vezes dizem, ah, e os relatórios internacionais, aquela coisa de ler a capa e depois não ler o que lá está dentro, hoje também voltaram a não falar dos relatórios internacionais. Talvez porque, olhando bem para os relatórios internacionais, percebam que agora é que Portugal vai estar alinhado com a comunidade internacional civilizada e deixa de estar alinhado com um Estado americano e com uma região belga. Talvez por isso, mas talvez haja outra explicação. Esta história da pressa, mas afinal há pressa. Ó, senhores deputados, o governo de Pedro Passos Coelho e Paulo Portas tomou posse em junho de 2011, em junho. No dia 3 de agosto desse mesmo ano, publicou logo o Decreto-Lei número 94 de 2011, em que mexia radicalmente no ensino básico, na organização curricular, na avaliação das aprendizagens e introduzia provas. Passadas umas semanas de estar em funções, talvez por isso agora também estejam a começar a deixar de falar na pressa. Sim, porque a nossa pressa é corrigir, é melhorar as avaliações para melhorar as aprendizagens, é para que os alunos tenham todos melhor aprendizagem, mais aprendizagem e não para que alguns usufruam de algumas possibilidades. Sim, porque o anterior governo extinguiu as disciplinas mais viradas para a cidadania, mudou programas, mesmo aqueles que tinham entrado em vigor escassos anos antes, estabeleceu novas metas curriculares, introduziu exames no 4º e no 6º ano à pressa, sem ouvir ninguém, orientado por uma mera pulsão ideológica. Mas nós aqui não estamos orientados por nenhuma pulsão ideológica. Estamos orientados pela necessidade de que todos os alunos possam aprender mais, possam aprender melhor, porque isso é importante para eles, para o país e para todos nós. Obrigado.